Ei, mulher, hoje Deus quer falar com você. Ele viu os anos em que você esperou em silêncio, as noites em que você se deitou cansada demais para explicar, as lágrimas que enxugou sozinha no travesseiro, para ninguém perceber que o sorriso do dia era só disfarce. Ele viu quando você pensou: talvez Deus tenha esquecido de mim, talvez a promessa não seja pra mim, talvez eu tenha nascido para sofrer assim. Nada disso passou despercebido pelos olhos do Pai, e hoje o Senhor sussurra ao seu coração: filha, seu dia chegou, chega de sofrer. Ele viu quando você segurou firme aquilo que já não tinha vida, quando abraçou histórias quebradas, com medo de ficar sozinha, quando sorriu dizendo tá tudo bem, enquanto por dentro só queria sumir. Ele conhece as esperas que ninguém viu, os nãos que você ouviu sem entender, as portas que se fecharam na sua cara, os sonhos que você guardou num canto do peito, porque achou que já era tarde demais pra recomeçar. Mas hoje o céu se inclina pra te lembrar: você nunca foi esquecida, nunca foi descartada, nunca foi o resto. Seu dia chegou, filha, chega de sofrer. O que era choro eu transformo em amanhecer, o que parecia atraso era só preparação. Hoje eu te levanto, te tomo pela mão. Seu dia chegou, filha, chega de sofrer. Eu vi cada lágrima que ninguém quis perceber. O que era deserto eu rego com favor, o que era vergonha eu cubro de amor. E o Senhor continua falando com você: filha, quando foi que você começou a acreditar que eu tinha esquecido teu nome, que as tuas orações se perderam no vento, que a tua história era pequena demais para me importar? Eu estava lá quando você disse: Deus, se o Senhor ainda se lembra de mim, me dá um sinal, porque eu não aguento mais. Eu ouvi quando você orou baixinho para ninguém escutar, quando você pediu força para levantar da cama, quando você disse: só mais um pouco, Senhor, senão eu não vou conseguir. Você passou por provações que ninguém imagina, foi humilhada em lugares onde só queria ser amada, foi deixada pra trás por quem prometeu ficar, foi esquecida por quem dizia lembrar de você em oração. Você viu a amizade se afastando, portas se fechando, planos desmoronando, e o inimigo sussurrou tantas vezes: acabou. Você ficou pra trás, Deus te deixou pra depois. Mas hoje o Pai responde às mentiras e diz: eu nunca me atrasei com você, filha. Eu só estava te guardando do que você não conseguia ver. A Bíblia diz que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. E talvez para você essa noite tenha durado anos, mas aos olhos de Deus esse amanhecer já começou. Lembra de Ana, lembra de José, lembra de Ruth, lembra de Esther. O mesmo Deus que cuidou de cada uma delas é o mesmo que hoje cuida de você. O que você chama de atraso, Deus chama de preparação. O que você chama de silêncio, Deus chama de treino da fé. O que você chama de esquecimento, Deus chama
sofrer, eu troco a tua noite por um novo amanhecer. Eu seco as lágrimas que ninguém viu cair. O que era deserto vai voltar a florescer. Aqui seu dia chegou, filha, chega de sofrer. Eu tiro o peso que te impedia de viver. Eu curo memórias, eu saro as feridas. Eu escrevo de novo as páginas da tua vida. Senhor, eu confesso que muitas vezes achei que o Senhor tinha esquecido de mim. Eu vi tanta gente vivendo respostas enquanto eu continuava esperando. Eu pensei que eu não era suficiente. Pensei que a promessa não era pra mim. Achei que a tua voz tinha se calado. Mas hoje eu coloco diante de ti toda a frustração, todo o cansaço, toda a comparação que me feriu. Eu te entrego os anos que eu achei perdidos, os sonhos que eu quase abandonei, as orações que eu fiz chorando no escuro. Cura o que o tempo não curou, restaura o que eu deixei cair das mãos. Me mostra que o Senhor sempre esteve comigo, mesmo quando eu achei que estava só. Hoje eu escolho acreditar, o meu dia chegou em ti. Chega de sofrer sozinha, eu descanso no teu cuidar. Deus diz pra você, filha, eu vi quando você segurou pedaços de histórias quebradas, com medo de não ter mais nada. Eu vi quando você se contentou com migalhas de atenção, porque achou que amor inteiro não era pra você. Eu vi quando você baixou a cabeça pra não causar problema, quando engoliu palavras, quando carregou culpas que não eram sua. Mas hoje eu venho como pai pra te levantar. O que você perder, eu sei restaurar. O que desmoronou, eu sei reerguer. Eu sou o Deus que faz nova todas as coisas. Nada em você eu vou desperdiçar. Eu vi cada espera, cada oração, Hoje Deus quer falar com você. Ele viu os anos em que você esperou em silêncio, as noites em que você se deitou cansada demais para explicar, as lágrimas que enxugou sozinha no travesseiro, para ninguém perceber que o sorriso do dia era só disfarce. Ele viu quando você pensou, talvez Deus tenha esquecido de mim, talvez a promessa não seja para mim, talvez eu tenha nascido para sofrer assim. Nada disso passou despercebido pelos olhos do Pai. E hoje o Senhor sussurra ao seu coração: filha, seu dia chegou, chega de sofrer. Ele viu quando você segurou firme aquilo que já não tinha vida, quando abraçou histórias quebradas, com medo de ficar sozinha, quando sorriu dizendo, tá tudo bem, enquanto por dentro só queria sumir. Ele conhece as esperas que ninguém viu, os nãos que você ouviu sem entender, as portas que se fecharam na sua cara, os sonhos que você guardou num canto do peito, porque achou que já era tarde demais pra recomeçar. Mas hoje o céu se inclina pra te lembrar, você nunca foi esquecida, nunca foi descartada, nunca foi o resto. Seu dia chegou,
filha, chega de sofrer. O que era choro eu transformo em amanhecer. O que parecia atraso era só preparação. Hoje eu te levanto, te tomo pela mão. Seu dia chegou, filha, chega de sofrer. Eu vi cada lágrima que ninguém quis perceber. O que era deserto eu rego com favor. O que era vergonha eu cubro de amor. E o Senhor continua falando com você. Filha, quando foi que você começou a acreditar que eu tinha esquecido o teu nome? Que as tuas orações se perderam no vento? Que a tua história era pequena demais para me importar? Eu estava lá quando você disse: Deus, se o Senhor ainda se lembra de mim, me dá um sinal, porque eu não aguento mais. Eu ouvi quando você orou baixinho pra ninguém escutar. Quando você pediu força pra levantar da cama. Quando você disse: só mais um pouco, Senhor, senão eu não vou conseguir. Você passou por provações que ninguém imagina. Foi humilhada em lugares onde só queria ser amada. Foi deixada pra trás por quem prometeu ficar. Foi esquecida por quem dizia lembrar de você em oração. Você viu a amizade se afastando, portas se fechando, planos desmoronando. E o inimigo sussurrou tantas vezes: acabou. Você ficou para trás, Deus te deixou pra depois. Mas hoje o Pai responde às mentiras e diz: eu nunca me atrasei com você, filha. Eu só estava te guardando do que você não conseguia ver. A Bíblia diz que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. E talvez para você essa noite tenha durado anos, mas aos olhos de Deus, esse amanhecer já começou. Lembra de Ana, lembra de José, lembra de Ruth, lembra de Esther. O mesmo Deus que cuidou de cada uma delas é o mesmo que hoje cuida de você. O que você chama de atraso, Deus chama de preparação. O que você chama de silêncio, Deus chama de treino da fé. O que você chama de esquecimento, Deus chama de proteção. O que você chama de fim, Deus chama de começo. Seu dia chegou, filha, chega de sofrer. Eu troco a tua noite por um novo amanhecer. Eu seco as lágrimas que ninguém viu cair. O que era deserto vai voltar a florescer aqui. Seu dia chegou, filha, chega de sofrer. Eu tiro o peso que te impedia de viver. Eu curo memórias, eu saro as feridas. Eu escrevo de novo as páginas da tua vida. Senhor, eu confesso que muitas vezes achei que o Senhor tinha esquecido de mim. Eu vi tanta gente vivendo respostas enquanto eu continuava esperando. Eu pensei que eu não era suficiente. Pensei que a promessa não era pra mim. Achei que a tua voz tinha se calado. Mas hoje eu coloco diante de ti toda a frustração, todo o cansaço, toda a comparação que me feriu. Eu te entrego os anos que eu achei perdidos, os sonhos que eu quase abandonei, as orações que eu fiz chorando no escuro. Cura o que o tempo não curou, restaura o que eu deixei cair das mãos. Me mostra que o Senhor sempre esteve comigo, mesmo quando eu achei que estava só. Hoje eu escolho acreditar. O meu dia chegou em ti. Chega de sofrer sozinha. Eu
descanso no teu cuidado. Deus diz pra você: filha, eu vi quando você segurou pedaços de histórias quebradas, com medo de não ter mais nada. Eu vi quando você se contentou com migalhas de atenção, porque achou que amor inteiro não era pra você. Eu vi quando você baixou a cabeça pra não causar problema, quando engoliu palavras, quando carregou culpas que não eram suas. Mas hoje eu venho como pai pra te levantar. O que você perdeu, eu sei restaurar. O que desmoronou, eu sei reerguer. Eu sou o Deus que faz nova todas as coisas. Ele viu quando você segurou firme aquilo que já não tinha vida, quando abraçou histórias quebradas, com medo de ficar sozinha, quando sorriu dizendo: tá tudo bem, enquanto por dentro só queria assumir. Ele conhece as esperas que ninguém viu, os nãos que você ouviu sem entender, as portas que se fecharam na sua cara, os sonhos que você guardou num canto do peito, porque achou que já era tarde demais pra recomeçar. Mas hoje o céu se inclina pra te lembrar: você nunca foi esquecida, nunca foi descartada, nunca foi o resto. Seu dia chegou, filha, chega de sofrer. O que era choro eu transformo em amanhecer. O que parecia atraso era só preparação. Hoje eu te levanto, te tomo pela mão. Seu dia chegou, filha, chega de sofrer. Eu vi cada lágrima que ninguém quis perceber. O que era deserto eu rego com favor. O que era vergonha eu cubro de amor. E o Senhor continua falando com você: filha, quando foi que você começou a acreditar que eu tinha esquecido o teu nome, que as tuas orações se perderam no vento, que a tua história era pequena demais pra me importar? Eu estava lá quando você disse: Deus, se o Senhor ainda se lembra de mim, me dá um sinal, porque eu não aguento mais. Eu ouvi quando você orou baixinho pra ninguém escutar, quando você pediu força pra levantar da cama, quando você disse: só mais um pouco, Senhor, senão eu não vou conseguir. Você passou por provações que ninguém imagina, foi humilhada em lugares onde só queria ser amada, foi deixada pra trás por quem prometeu ficar, foi esquecida por quem dizia lembrar de você. Em oração você viu a amizade se afastando, portas se fechando, planos desmoronando, e o inimigo sussurrou tantas vezes: acabou. Você ficou para trás, Deus te deixou pra depois. Mas hoje o Pai responde às mentiras e diz: eu nunca me atrasei com você, filha. Eu só estava te guardando do que você não conseguia ver. A Bíblia diz que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. E talvez pra você essa noite tenha durado anos, mas aos olhos de Deus esse amanhecer já começou. Lembra de Ana, lembra de José, lembra de Ruth, lembra de Esther. O mesmo Deus que cuidou de cada uma delas é o mesmo que hoje cuida de você. O que você chama de atraso, Deus chama de preparação. O que você chama de silêncio, Deus chama de treino da fé. O que você chama de esquecimento, Deus chama de proteção. O que você chama de fim, Deus chama de começo. Seu dia
Confesso que muitas vezes achei que o Senhor tinha esquecido de mim. Eu vi tanta gente vivendo respostas enquanto eu continuava esperando. Eu pensei que eu não era suficiente, pensei que a promessa não era pra mim. Achei que a tua voz tinha se calado. Mas hoje eu coloco diante de ti toda a frustração, todo o cansaço, toda a comparação que me feriu. Eu te entrego os anos que eu achei perdidos, os sonhos que eu quase abandonei, as orações que eu fiz chorando no escuro. Cura o que o tempo não curou, restaura o que eu deixei cair das mãos. Me mostra que o Senhor sempre esteve comigo, mesmo quando eu achei que estava só. Hoje eu escolho acreditar, o meu dia chegou em ti. Chega de sofrer sozinha, eu descanso no teu cuidado. Deus diz pra você: filha, eu vi quando você segurou pedaços de histórias quebradas, com medo de não ter mais nada. Eu vi quando você se contentou com migalhas de atenção, porque achou que amor inteiro não era pra você. Eu vi quando você baixou a cabeça pra não causar problema, quando engoliu palavras, quando carregou culpas que não eram suas. Mas hoje eu venho como pai pra te levantar. O que você perdeu, eu sei restaurar. O que desmoronou,